Ai, caraca. Entrou meio. Headshot! Menos 32. Double kill! User disconnected from the channel. Double kill. Manda um. Vi aqui na tela do morto do skin. Multi kill. Salve, meus queridos! Tá procurando ZP rápido e mais barato que na Z8? Portal dos Créditos. Basta selecionar a quantidade de ZP, utilizar o meu cupom que te dará mais descontos na sua compra e selecionar uma forma de pagamento. Lembrando que a Portal de Créditos tem vendas para mais de 20 mil jogos online. Acesse a descrição. Olha a fumaça! Obrigado por me cegar, mano. Tem minha FP, mano. Granada! Base. 90. É minha. Não. Inotel. Voltou. Não. A C4 foi plantada. 2 metros ainda. Fogo no buraco! Cuidado com seus olhos! Headshot! Double kill! Conec B, mano. Multi kill! Tem um fundo do céu. MFB. Fogo no buraco! Ah, tá de jetpack, imbecil da minha vida. Foi o hotel. Olha a fumaça! Eu pro hotel, pode ter vontade. Você pode estar comigo, cara. Tá pro meio. SP pro meio. Caralho, o cara deu a volta toda, mano. Headshot! Morreu miado. Tenta desse. Cheio tech. Tá doendo. Caralho, cara. O Global Risk. Onde o cara tá indo, mano? No T-75 você matava mais. Entendi, mano. Entendi. E ela 70 de fuga aí, meu. Cuidado com seus olhos. Passou fundo A, velho. Fundo A voltou, ele deu um tiro aqui. Tá na base, cara. Ah, ele tá no coisinho. Esse é 4 caras pro poder. Ele desceu, tá abaixado o altarzinho do ar. Volta, cara. Acho que só Deus tá no quartel de vocês e não sabe, mas tá, ué. Olha a fumaça! Ela fica merdando lá mesmo. Tá no altarzinho. Passou pra altar, o Guimê. Fire in the hole! Fogo no buraco! Volta um pouco, pariu. Fogo!
fogo no buraco! Tá onde não? Morreu. 80, mano. Tá. Base nossa. Bota o granapé, Leon, se eu estiver ouvindo. Cuidado com seus olhos! Granada! Aqui. Peguei quando ela. Peguei quando QB. Vencemos! Zumbi, mas morto. Derrota não é uma opção. Cuidado com a Bang! Ah, tô com 8 de HP, tá ótimo. Vai voltar? Fazer o que, né? Fogo no buraco! Granada de fumaça! Tá louco, né? Mano, 61, cara. Cuidado com a Bang! Tá lá no fundo de barra, de alto. Toma, granada! Fogo no buraco! Morreu. Infeliz aqui. Tá hotel. O pessoal vai pro ar. Boa! Vamos em tiro, então. Fogo no buraco! Cuidado com a Bang! Cuidado com a Bang! Granada de fumaça! Bomba plantada no bombe A! 90, boa. Headshot! Foi um sucesso! Cuidado com a Bang! Bomba de fumaça! Toma, granada! Granada de fumaça! Base 1, 100% base, 100% base 1. Granada de fumaça! Gordalha. Esquerda, fogo no buraco! A missão foi um sucesso! Cuidado com a Bang! Assim já vai cair. Fogo no buraco! Granada de fumaça! Vai nada. Toma, granada! Granada de fumaça! Um de vida, velho. Nada de herói. A missão foi um sucesso. Tá afundando por causa do teu ping? O pai trouxe solução no ping. E acessa a descrição sem muita fofoca e já vai baixando, certo? Basta você selecionar o jogo que você quiser, escolher um servidor com o melhor ping possível e se conectar. Simples, rápido e fácil. Quer mais? Então é simples. Clica na engrenagem e ativa o Turbo Games e o Boost FPS. Assim eu quero ver o teu jogo travar, mano. Esquece, estourado. Esse é o 9 de um. Olha a fumaça! Fibra! Inimigo na mira! Fogo no buraco! Adiós! Mano, não vai ter nada. Ai, caraca. Entrou mesmo! Headshot! Boa.
Mano, que isso, cara? Tem uma janela lá já. Menos 80. Ué, esse cara voltou, mano. Tanta base. É, como é que imbecil, mano. Vencemos! Olha a fumaça! Passou um mês, pá, velho, nem vi. Granada! Tão aqui. Tá forçando nas mãos, cara. Meio, porta azul voltou pra cá. Cuidado com seus olhos! Tá aqui, ó. De que, mano, assim. Vou ganhar outra conta, um abraço aqui. Olha a fumaça! Meu cara rushamento toda hora e morre, cara. Ah, não é possível, eu tô jogando nada nisso aqui, mano. Headshot! Já morreu já. Vi aqui na tela do morto do skin. Multi kill! Oh. Também quero! Cuidado com seus olhos! Foi plantada! Ah, tô bem de velho, hein? Bomba na B! Falhamos! Pode ser? Pode ter queimado memória, pode ter queimado a placa mãe, pode ter queimado a sua fonte. Tô aqui testando, mano, pode ver. Se for a fonte, é só pra provavelmente é mais a fonte. Flash! E, tipo, a fonte ela até tem o ult que ela consegue acender as luzes do computador mesmo, consegue fazer ele iniciar, tá ligado? Cuidado com a bang! Granada de fumaça! Double kill! Boa. Base. Tem base. Fogo no buraco! Fire in the hole! Flash! Headshot! Ha! Direito.
Risk venceu. Atapimbas. Salve, maninho, onde eu compro a Lodjod? Salve, meu querido, basta entrar em contato pelo meu Facebook ou Instagram. Para mais informações, acesse a descrição. Carambolas, podem copiar, mas original só existe um. Yuppie!